Orelha. Vamos esperar ver se chega alguém aí com esse frio. Vamos entrar aqui pra ver alô? Como é que tá. Alô, pra alguém? Alô, alô, alguém por aí? Já esse hoje tá difícil pra sair da cama, viu? Essas mulheres vão aparecer aí hoje, não. Entrou um? É um ou uma? Curtiu um. Esperar um bocadinho as minhas meninas chegarem. E hoje tá muito frio, minhas orelhas estão geladas. Nove horas agora. Cadê nós que não aparecemos aqui ainda? Tem alguém aí já? Tá marcando um e cinco curtidas. Não estamos aparecendo aqui ainda. O que aconteceu? Tá certinho ao vivo tá. Aí? Chegou. Agora chegou. Celimar Brito. Ah, agora sim. Já estamos com 44 pessoas aí, galera. E nós aqui, ó. 44 pessoas aqui. Maria Aparecida, Elizabeth. Elizabeth Pereira, Marilda Garcia, Dona Nair Moreira, Roseli Martins, Celimar Brito. Dá uma olhadinha aí no seu WhatsApp, que eu deixei um recadinho lá para você no WhatsApp, que você vai falar aqui, ó. Calma aí, Nancy pô. Aparecida. Gente, bom dia. Quarta-feira, sua linda. Hoje é desafio. Eu acho que aquele lá estava congelada. Aí eu cliquei para frente e ele caiu na... Tá, olha lá no seu WhatsApp. Às vezes ficou aquele início lá que travou a internet, eu tive que reiniciar tudo de novo. Tá bom, ok. Dá um oi aí para as meninas. Já grita um oi aí. Um oi. Um oi, bom dia, minhas meninas. Vão chegando aí. Elis Helena, ó. Beijo, minha linda. Seja bem-vinda. Dorca da Silva Bueno, bom dia. A Elizabeth tá dando bom dia pra Mari e pro seu Jair. 53 pessoas na live. E cadê o like, gente? Vai deixando o like. Compartilha, clique em compartilhar a live. Compartilhe no Facebook de vocês, nas redes sociais de vocês, para que mais pessoas possam conhecer o meu trabalho e possa estar vindo aqui participar das lives com a gente, tá? Pode falar. A produção quer falar, gente. Vamos deixar ele falar? Vai ter aniversário purpurino. Ai, de quem? É, não. É da... Mandar um feliz aniversário para Yasmin, lá de Angra dos Reis. Que é filha da... É filha ou é neta? É neta. É neta da Celimar Brito. Como que é o nome dela mesmo? Sua neta, Celimar Brito. É a Yasmin. Yasmin. É a Yasmin do Rio de Janeiro, ó. Angra dos Reis. Aquele abraço, um feliz aniversário pra você, viu, ela fez 15 anos. 15 aninho, olha, gente. Oh, meus 15 anos, era bom, hein? Tá quase a gente idade. Tinha tanta disposição, nem sentia frio, né? Agora, ó, um ventinho, mas já tá aqui morrendo. Ela tem quase meia idade. Ai, segue aí o pessoal aí. Produção. Ué, o chat mudou de lugar. Como assim? Ah, entendi, entendi. Marília, bom dia. Lilica Arteira, bom dia. Nilda Célia, bom dia. Salete Zinhani. Anansi Aparecida, você falou? Aham. E aí, segue as meninas aí, produção. Ó, vamos ali na mesa. Vamos colocar as meninas na mesa. Vamos começar, gente. O projeto hoje é um desafio. É com retalhinho. Hoje é o dia do milagre. Apesar da produção ter posto na foto lá do post da live, né, tecidos lindíssimos da última compra de tecido. Eu coloquei? Colocou. Coloquei. Não é aqueles tecidos bonitão que a Mari vai usar hoje não, viu? Não, aquilo é ilustrativo. Aquilo lá foi ilusão, ele iludiu vocês. Não é iludido. É, quando nós pagamos o post, aquilo lá são retalhos.
Não, lá tava tecido inteiro, nego. É que eu nem me liguei, entendeu? Eu só pedi pra você fazer. Gente, ó, esse tecido aqui, abre bem aqui pra elas verem essa região aqui. E aqui é babado e confusão. Preciso explicar de onde é que saiu esse recorte aqui, ó. Esse recorte aqui, ele tá dobradinho assim, ó. Eu acredito que seja, eu tenho outro. Acho que tem outro, gente. Eu sei que esse tecido aqui, eu tirei dois círculos aqui, ó. Foi um daqui e outro daqui que eu fiz o porta-pratos. Quem que lembra aí do porta-pratos? Então, sobrou esse retalho aqui, ó. Não vai ter lista de material, porque não tem nem como eu pôr lista de material pra vocês pro negócio desse aqui, ó. Tá? Então, aqui é tecido que se... Muita gente jogaria fora isso aqui, gente. Ia falar, ai, não dá pra fazer mais nada que sair, Mari. Mas vocês sabem, né, que a Mari é... Ó, tem tira de viés comprido, que dá pra me dar acabamento na volta do pano. Tá? E nós vamos fazer aqui uma graça. Vamos ver o que, que a Mari vai inventar aqui. Eu já vou engatar no passo a passo, porque é desafio. Eu não sei o que, que vai sair. Não sei o que, que eu vou fazer. E eu amo quando é assim, sabe? Amo. Por quê? Aí eu tenho que pensar. Vou virar aqui pra mim. Esse meu pano, gente, ele tá cortado com... Ele tem 68 de largura por 45 de comprimento, tá? Esses tecidinhos que é viés, eu vou deixar... Eu vou deixar... Sem usar, entendeu? Só que eu quero fazer um negócio diferente, ó. Se eu for colocar ele aqui, dá um modelo, ó. Vocês estão vendo aí? Vou virar pra vocês entenderem melhor. Que eu tenho que fazer, vocês têm que entender. Ó, se eu pegar esse tecido do jeito que ele tá aqui, ó. Colocar ele aqui embaixo, tá fácil pra mim. Aqui, ó. Centralizo o meio cá. Quem quer sair? Melinho. Ó, centralizo o meio cá. Acerto aqui em cima, ó. Já deu um barrado, certo? Mas isso aqui seria o óbvio, não é verdade? E vocês sabem que a Mari é louca de pedra. A Mari não gosta do óbvio. A Mari não gosta muito do tradicional. A Mari é doida de pedra. Ó, tá dando pra minhas meninas ver aí, produção? Você gostou de eu falar que eu sou doida de pedra, né? Também. Também? É que a cachorra saiu e depois... Só pra abrir a porta. É, tudo oi, doido voltou. Nessa casa aqui, gente. É a mãe, as filhas de quatro patas, é todo mundo. Ó, eu tô querendo fazer um negócio, gente. Vamos ver cá. E se eu fizer meio de cantinho assim, produção? Ó, eu vou tirar pouco. E vai ficar diferente. É isso aqui que eu vou fazer, galera, ó. Primeiro, o que que eu vou fazer? Ó, posicionei aqui, ó, vou tirar pouco do pano, tá? E depois eu posso até fazer uma emenda aqui, ó. Já gostei aqui. Aí aqui eu coloco um bordadinho inglês, um pedacinho. Gente, vocês vão aí na minha loucura aí, tá? Depois vocês vão ver que vai ficar... Isso, calma, gato. Ó, aqui eu vou pôr um bordadinho inglês. Isso mesmo. Vou usar esse pedacinho aqui, ó. Pra pôr aqui. Então, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou acertar, ó. Rente ao pano. Ó, acertei esse lado rente ao pano. Aqui, nós vamos fazer... Depois eu vejo se eu deixo assim ou se eu acerto mais alguma coisa. Aí, aqui, ó. Aqui tá bonito, né, produção? Eu vou deixar assim, ó. Que daí aqui eu viro pra cá depois, ó. Aqui eu vou só dobrar. Rente ao pano ali e vou recortar, ó. Aqui. Não tem como eu dar a lista de material pra vocês, hein? Então, hoje vocês vão só ver o show aí, só. É, mas é convencida, né? Ver o show, que show. Mas vai ficar lindo isso aqui, gente. Diferente. Nós é dessas, entendeu?
Ó, aí, aqui, para dar acabamento nessa galera aqui, a gente coloca uma cianinha verde, que é o que eu tenho aqui. Se eu tivesse rosa, eu colocaria rosa. Então, aqui eu vou pôr uma cianinha, certo, galera? E aqui, deixa eu passar esse pedacinho aqui que tá muito marrotado. Deixa eu ver se tem um pedacinho maior. Se tiver um maior, eu coloco o maior ali. Aqui, ó, tem um pedacinho, achei um pedacinho maior. Quem gosta de ver vídeo de desafio, tá aí, gente. Eu não tinha noção o que que eu ia fazer, agora eu já tenho. Ó, achei esse pedacinho maior. Vou tirar aqui. Tirar o biquinho aqui. Eu vou colocar o bordado inglês aqui, que tá certinho no tamanho do pano, tá? Então, vou fazer preguiadinho para ficar mais chique. Bem preguiadinho. Corta cá. Vamos aqui na máquina, produção. Vamos cá. Traz as meninas pra cá, produção. Gente, eu tô sofrendo tanto que os meus dedos, as minhas unhas quebraram todas no toco do cotoco do cotoco. E as minhas mãos estão tão ressecadas, que olha, só falta passar óleo. De tão ressecada que tá. Por conta do frio que tá chegando, né? Aí a Mari sofre. Ó, peguei aqui o pedacinho. Não vou dar material porque não tem como, tá, gente? Vocês viram como que eu peguei o tecido aqui. É resto. E ainda é capaz de sobrar ainda mais resto. Aí aqui, como eu vou fazer um preguiadinho. E depois virar pra baixo. Eu vou ter que fazer assim, ó. Vou colocar aqui, ó, direito com direito no meu bordado inglês. Vou deixar passar um pouquinho ali, pra questão de acabamento depois. Tá certo, é isso mesmo. Aí eu vou preguiando aqui, ó, produção. Quando eu vou preguiando aí, quantas pessoas estão com a gente aí na live? O pessoal tá deixando o like. Vai contando aí pra mim. 86. Ô, glória a Deus, mas que Não, bênção! 86 pessoas. E quantos like? 50. Tá faltando like aí, gente. Vocês estão com os dedos congelados? Vou pegar vocês de cor, hein? Vai Tá deixando faltando 35. like. Ai, o meu bordado inglês vai ser pouco. Vamos tomar um pouquinho aqui. Vou desmanchar e vou fazer mais largo. Assim tá bom aí, tá, né? É, deixa bem aqui no pezinho da máquina. Gente, vocês vão se surpreender como eu vou me surpreender no final disso aqui, viu? Porque sempre surpreende. Por que que eu desmanchei? Que eu fiz as preguinhas bem pertinho e o bordado inglês vai ser pouco. Aí eu vou fazer o quê? Vou deixar um espacinho maior de um pro outro, de uma preguinha para a outra. Pode ser franzidinho também, fica bom. Elis Helena, bom dia. Beijo, Elis Helena. Aquele abraço. Vou fazer a última aqui, ó. Agora deu boa. Ah, eu tenho que deixar sobrando aqui, galera. Bom dia para Dorca da Silva. Bom dia para Maria Angélica. Ô, Maria Angélica, aquele abraço. Elaine Lopes, bom dia. Ó, coloquei o bordado em inglês. Vou vir com o tecidinho aqui, ó. Aquele que eu medi, lembra? Lembro. Que eu peguei um pouco maior. Bom, nós vamos vir aqui, ó. Aí eu venho um pouquinho mais que o pezinho da máquina, tá? Que é pra cobrir a primeira costura ali do bordado Ei, inglês. Lúcia Venturini, bom dia. Bom dia, Lúcia. Aí nós vamos fazer isso aqui, ó. Vem, Tá? Vamos lá no ferro, produção, que isso aqui nós vamos virar vem. pra baixo aqui, ó. Tânia Martins, bom dia. Tânia Marinho, bom Bom dia. dia, Tânia! Deixa eu pôr pra lá essa pedaceira, que é capaz de ainda sobrar coisa e a Mari querer inventar Bom mais dia, coisa depois. Bacléu.
Ó, costurei assim, ó, certo? Certo. Já tá aí pra elas ver? Já. Vê se a imagem tá boa, gente. Comenta aí pra mim. Comenta aí. Se a imagem tá ok pra vocês aí. Ô, Genésia, Maria Luísa, Marília. Ó, aí aqui, ó, eu vou virar pra baixo, tá? Assim. O ferro tá quente no 12, né? Só a Mari que inventa essas loucuras, viu, gente? Não é qualquer um que tem coragem, não, de fazer essas doiduras que a Mari faz. Agora, produção, põe elas aqui, ó, no pano. Que eu vou mostrar pra elas que nós vamos acertar ali no cantinho do pano. Ó. Sim. Maquina. É, nós vamos acertar ali com o pano. Tá? Tem que ser mais pra baixo, porque é essa galera aqui, ó. Tá vendo? Aqui nem que eu acerte aqui, eu tiro mais um. A listinha cá. Tem que abaixar ali. E nós vamos acertando. Ó, vou alfinetar aqui pra mim poder fazer o recorte ali rente ao pano, tá? Daí eu vou virar cá, ó, lá do avesso. Ó, tá vendo? Aí eu vou acertar aqui, ó. Certinho com o pano. A volta toda, nós vamos dar acabamento com viés, tá? Hoje é desafio. Desafio pra marido. Vai ficar show, hein? Eu tô gostando dessa história desses de barradinho de canto, que não é tão... É uma novidade, né? Ó, que lindo que vai ficar isso. Aí aqui nós vamos pôr um laço do mesmo. Aqui eu vamos lá na máquina pôr a cianinha. Não precisa nem tirar dali. Vamos lá? Pessoal, vai deixando like aí que tá faltando like, viu? Tem mais gente na live. 70. Tem 97 pessoas na live e 70 like. É. Ó, sobe aqui, Nimi. Não tá certo essa conta, não tá certo. Deixa o like aí pra mim, por favor. Baixa cá, produção. Ó, vou pôr a cianinha aqui. Ó, nem tirei do pano, só virei aqui pra cima, ó. Que nós vamos costurar ela aqui do lado direito mesmo, do barrado. Enquanto eu costuro aqui, elas observam a produção. Observa. E você vai ler nos comentários das meninas aí, que tem 97 pessoas na live, gente. Com esse friozinho, conta pra mim, você tá na cama ainda? Tem gente que tá tomando café, daqui a pouco eu vou tomar o meu. Você tá tomando seu café, quentinho, esquentando. Primeiramente, me conta se tá frio aí, onde você tá. Que aqui, Birigui, interior de São Paulo, onde a gente mora, tá frio. E a Mari é paranaense, mas a Mari é frienta, que vocês não tem noção da frienta que é essa mulher. Maria do Socorro, bom dia pra você. Bom dia, Maria do Socorro. Maria Aparecida, amo seus trabalhos, bom dia pra você. Obrigada, minha linda. Vadira Pereira, bom dia pra você, Dinha. Nancy Aparecida, bom dia pra você. Bom dia a todo mundo que tá chegando aí na live. Ela foi uma das primeiras que entrou na live. Quem a Nancy é? Aparecida. A Nancy? É, aí depois ela colocou aqui, cadê meu bom dia? Bom dia, Nancy! Chegou Maria, seu bom dia. Maria Costa, bom dia. Deixa eu ver onde, oi. Onde que vai dar aqui esse... Elaine Lopes, bom dia. Bom, vou finalizar aqui, aí depois eu vejo ali. Nilda Cecília, bom dia. Bom dia, Nilda. Nilda Lima, bom dia.
Lourdes Corrêa, bom dia aí para Barueri, São Paulo. Grande abraço aí, pessoal de Barueri, São Paulo. Ó, eu vou passar aqui dentro, ó, meu pano. Que eu não vou nem lá no ferro virar, tá, gente? Eu já vou virando aqui, já vou costurando. Ó. O ideal é ir lá no ferro, tá? A Mari já vai virando aqui de uma vez, já vai virando e costurando. Marília Menge, bom dia. Bom dia, minha linda. Elaine Love, já falei ou não? Não sei. Então é bom dia também. Bom dia, todo mundo tá chegando Isabel aí. Isabel Queiroz, bom dia aí pra Caçapava, interior de São Paulo. Aí deixando o meu like aí, hein, gente. Maria Lúcia, bom dia aí pro Belém do Pará. Grande beijo aí, Belém do Pará. Bom dia pra Maria Barbosa da Bahia. Ô, Maria Barbosa, aquele abraço. Clarice Dionísio, bom dia pra você. Bom dia pra todo mundo que tá chegando aí na Nair live. Nair Moreira tá dizendo que tá frio. Ô, Nair, a Nair, ela é de São Paulo, capital. São Paulo. Deve estar um frio danado mesmo lá, né, produção? Que lá é mais frio que aqui, né? Nós estamos aqui no interior, a dona Nair está lá na capital. Vilma Souza, bom dia. Bom dia, Vilma. Tá aumentando os likes aí? Legine, sim, bastante frio aqui no Rio Grande do Sul. Nossa senhora, Rio Grande do Sul deve estar frio mesmo. Se aqui tá assim, imagine lá. Sabe quem que eu não vi aí ainda? Dona Arlete. Eu não cheguei aqui ainda nos comentários, não. Dona Odilza Lemes. Cleusa Carvalho, bom dia. Pedrina Maria, bom dia. Neide Lima, aqui no litoral Pernambuco, onde moro, é sempre quente. Ai, Pernambuco sempre quente, ô delícia, hein? Margarida Gonçalves, um abraço aí para Maringá, Paraná tá frio. Grande abraço aí, pessoal de Maringá. Maria Barbosa da Bahia. Produção, abre a imagem aí pra elas verem. Gente, olha que lindo que ficou isso. Um barradinho de canto, ó. Simples e luxento. Eu não sei, produção. Se a gente põe um laço aqui. Eu fiz esses dias. Umas florzinhas. Vai entrar ainda pra elas aí no canal? Umas florzinhas. Vai entrar, produção. Um vídeo com um pano que eu fiz com as rosinhas de fita de cetim que a Odilza mandou pra nós. Aqui, ó. Olha isso aqui. É, ela vai combinar com isso aqui, ó. Entendeu? Com essas ó, tem essa mais escura. A gente pode pôr assim, ó, mesclada. O que você acha? É. O que vocês acham, gente? Isso aqui são florzinhas de cetim, ó. O que vocês acham da gente colocar elas aqui, ó, em vez de pôr laço ali, ó? Eu acho que vai ficar legal, hein? Olha como é que fica a visão. Nossa, que luxo! Fica luxo, hein? Calma que nós vamos mais além, já já, tá? Vai pensando aí, olha aí nas florzinhas, fala pra mim o que vocês acham. E já já nós botamos umas folhas aí também. Maria Lúcia, um abraço pra você aí, um bom dia pra Paraíba. Paraíba, ela disse que tá calor. Deixa eu pegar aqui, produção, o viezinho pra gente dar acabamento na volta. Meninas, vão falando aí pra mim, eu quero a ajuda de vocês, a participação de vocês. O que vocês acham da gente colocar aqui, ó, essas rosinhas? Só as rosinhas? Ou a gente coloca uma folhinha também? Ah, fazer um detalhinho com esse poá de folhinha vai ser legal. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Vou ter que fazer um...
molde da folha. Eu sou o louco da folhinha. Ó, enquanto vocês vão deixando aí nos comentários, produção, fica de olho nos comentários, se elas estão dizendo que elas acham legal aqui essas rosinhas com umas folhinhas, tá? Que nós vamos fazer. Se vocês falar que tá legal, a gente faz assim, que vai ficar luxento por demais. A Maria Lúcia foi lá pro Ceará e ela mandou no Rio de Janeiro. Ela disse que não tá conseguindo dormir por causa do calor. Ah, oxi! Volta pro Rio de novo, que lá tá frio. Volta pro Rio de novo. Ô, produção, põe elas aqui no pezinho da máquina. As flores ficam lindas. Ah, isso. Vamos colocar. Não coloca as flores. Vamos ver a maioria aí. Fica lindo com as folhinhas. Vai ficar top. As galáxias. Você colocou elas aqui? Estamos indo ali, ó. Vou fazer a emenda aqui que o meu viés não dá. Tem que emendar, viu, gente? Tem dois pedaços grandes, eu vou emendá-los. Para poder fazer o viés a volta toda. Enquanto eu faço o viés a volta toda, vocês vão colocando aí para mim. Coloco as flores, coloco as folhas. Lembrando que não tem folha pronta não, a Mari vai fazer com vocês, viu? Vai deixando aí para mim, que eu vou colocar o viés aqui, ó, na volta toda, tá? Deixa elas aqui no pezinho da máquina, professor. Ah, ficou... Sabe aquele lá que deu problema no sinal que eu te falei? Ah. Ficou lá, aí aqui a Luciano Oliveira, bom dia. Ela disse que tem muita gente que ficou esperando no primeiro link lá. Ô, gente, da live. O sinal caiu. A gente abriu a primeira live, o sinal caiu e a gente teve que abrir outra live. Só que se clicar em cima, aí ela vai automaticamente vai pro outro. Porque eu tive que fazer isso. Ah, e agora tomara que o pessoal ache nós aqui, produção. É. Foi problema com a internet, tá, gente? Que caiu. Estamos aí com 97 pessoas na live. Obrigado, tá, gente? A presença de vocês. Vocês são show. Aí, coloque as rosinhas. Qual que é a maioria? Coloca rosa ou não coloca as rosinhas? Prefiro o laço. Ai, vai estar tá dividido vai isso aí, cara. Vai ficar chique. O laço. Vai ficar muito dividido, produção. Coloque as rosinhas. Essas rosinhas, gente, quem mandou pra nós, eu não fiz, tá? Foi a Odilza Lemes. A última vez que ela mandou tecido pra nós, ela mandou um saquinho com essas rosinhas. Eu já gravei um projeto pra vocês com folhas e rosa. Vai entrar aí pros próximos dias aí no canal, tá? Marília Mengue, bom dia. Ela, com as rosinhas e folhinhas. Vai ficar assim. Ah, concordo também. Ai, tá dividido um pouco aí, não tá, professor? Selimar Brito, flores. Não, as flores estão ganhando. As flores estão ganhando? Arlete Fantini, bom dia, acordou. Ô, dona Arlete, acordou. Acordou ou não chegou no comentário dela agora? Ah, então, não sei, né? Prefiro laço, não gosto de flores. Quem falou? Ah, não vai dizer que você não gosta nenhuma de uma flor, nem de plástico. Quem falou isso? Arlete. Arlete não gosta de flor, não. Ixi, Arlete. Tem uns projetos com flor aí pra frente, hein? Ah, é assim mesmo, gente. Ó, tem gente que não gosta, tem gente que gosta, entendeu? E eu esqueci do ganchinho de pendurar. Então eu já vou tirar aqui, ó. Acho os laços fica melhor. Só as rosinhas. Sem flor, sem folha. Tá tudo uma mistureba aqui. Ah, é duro você mexer com o povo, sabe por quê? As flores com folhas vai ficar lindo. É, vai ficar show com as flores. É porque... Coloca as flores, fica top. Eu acho que as flores estão ganhando. As rosinhas com folhinha. Eu acho que as rosinhas com folhinha estão ganhando. O que você acha, professor? Eu acho que é tudo. Eu acho que é tudo. A Arlete colocou aqui, coloca o laço. Essa Arlete, ela gosta coloca de tacar fogo no parquinho. Coloca as folhas, mas esquece o laço. Não, se eu pôr as folhas, não vai ter laço, gente. Se eu pôr as rosinhas com as folhas, não vai ter laço, tá?
Porque daí não combina, né? Um abraço aí pra Edna de Caxias, Rio de Janeiro. Ô Edna de Caxias, Rio de Janeiro, aquele abraço. Coloquei o ganchinho ali que eu tinha esquecido, tá, gente? Aí agora eu vou fazer a emenda aqui do viés. E segue as flores ganhando, produção. Eita, vou ter que fazer folha, hein? Isabel Queiroz ainda tá no berço. Ô, delícia, hein, Isabel? Aí sim, hein? Tá curtindo o vídeo. Tá curtindo o vídeo aí no berço. Vai ficar lindo com as folhinhas também. Eu vou pôr, vou pôr as flores e as folhas, tá? Pra fugir um pouco do laço aí. As folhas seriam o pedido meu também? Também, ó. Ele tá aqui puxando a rapadura pro lado dele, gente. Vocês perceberam aí, né? Doce como mel. Tá puxando a rapadura pro lado dele. Mas a maioria aí tá pedindo as flores, né? Tá. Vai aí, tá com você que agora eu vou virar aqui, ó. Lidiane Cuxê, bom dia. Acho que laços. Acho que laços. É as loucas do laço, igual a Maria. Maria das Graças, bom dia para nós. Gente, só vou virar aqui o viezinho agora, tá? As meninas que acompanham aí já sabem esse processo todinho. Gisela Debatim, bom dia, sou sua fã. Bom dia, minha linda. Obrigada pelo carinho, tá? Ah, aqui a Arlete aqui, ó. Por isso que não entrei na live. Estava esperando. É porque lá ficou em breve a outra. Ah, então. Só que a plataforma pediu para cancelar. Teve que cancelar e abrir porque outra. Senão ela ia dar problema. Ela travou. Aí ficou lá em breve. Então, se clicar em breve, em cima ela passa pra isso agora. É, tomara que o povo ache nós, né? É, quem achou nós tá com 96. Ô, benção. Ô, produção, hoje é dia do generoso, né? Da gente pedir nosso Pix. Apesar que a gente tem pedido aí em alguns vídeos, né? Quem puder ajudar, gente, seja aí um colaborador do canal através do Pix, tá? Você ajuda muita gente com material, tá bom? Não tá dando pra tirar material do bolso. Lembrando que a Mari não vende as peças, tá? É. Elas vão lá pro projeto com a Arlete das Meninas do Bem, do Hospital do Câncer de Jales. Eu tiro algumas peças pra vender, às vezes eu faço alguma rifa pra comprar mais material, tá? Nada vem pro meu bolsinho, não. E já manda um abraço lá pra Jane e o pessoal que trabalha lá. Ah, é verdade. A gente ainda não encontrou aqui. Não sei se por causa da live que tá atrapalhada. É, a Jane com as meninas lá do trabalho dela lá. Aquele abraço, pessoal lá de Marinópolis, viu? Ellen Márcia, bom dia pra Santarém. Bom dia, Ellen de Santarém. Celi Madrito preferiu o laço. Maria Esther, eu também. Naí Moreira, foi difícil ver a live hoje. Aí, ó, é por conta daquele problema. É. Coloca o laço e florzinha. Amanda Helena, bom dia. Ah, os dois não dá. Os dois vai ficar muita coisa, tá? É, fica muito carregado. Vânia Caramba, bom dia. Ela colocou rosinha. O que você acha que tá ganhando aí? O laço ou as flores, produção? As flores. As flores estão ganhando, né? Raimunda Rubinetti, ela disse que vai ficar lindo. Maria Lúcia, o seu laço fica mais bonito, porque o seu laço fica um arraso. Sou do Rio de Janeiro. Aquele abraço, minha linda. Obrigada. Maria Esther, as flores. Julita Oliveira, bom dia pra você. Vai ficar maneiro, show de bola. Maria das Graças, o laço.
A Raimunda coloca as rosinhas com folho. Essas rosinhas vão ficar lindas, charmosas. A Nay Moreira falou. A mãe de Helena faz tudo junto com flores, folhas e laços. Aí colocou. Não, aí ela tá tirando nós. Tá, aí ela falou assim, kkkk. Aí ela tá tirando nós, porque ela sabe que não vai ficar bom se pôr laço é flor. Luciano Oliveira, flores pra mudar um pouco. É, fica diferenciado os projetos. Vânia Charamba, manda um abraço pra Vânia. Um abraço pra você, Vânia. Ô, Vânia, aquele abraço, minha linda. Lá pra já. Aqui ficou muito junto, não dá pra mim. Ó, quem... Jaboatão, Pernambuco. Grande beijo aí pra Jaboatão, Pernambuco. Produção, abre a imagem que eu vou mostrar pra elas como tá até esse ponto aqui o projeto. Olha isso aqui, gente. Se você for querer só o laço, coloca o laço ou aqui em cima ou em cima do bordado inglês. É. Aí eu acho que a maioria aí tá pra flor. 106, mais de 100 pessoas na live. Rosinha com folha. Rosinha com folha. Então, como a maioria tá as rosinhas com folhas, eu acho que eu vou pôr as rosinhas aqui, ó. Ó. Aí eu tenho aqui um pedaço desse verde que eu acho que vai ficar bom aqui, ó. Ai. Arlete falou, coloca os dois. Ô, dona Arlete, os dois não dá, minha linda. Vai virar um carnaval. A Arlete falou que eu sou puxa-saco. De quem? Acho que de você. Ou das meninas, ou delas, né? Já que ela não gosta de flor, eu vou dar um. Vou levar umas flores de plástico pra ela. A Arlete não gosta de flor, cara. Vou levar umas flores de plástico pra você quando eu te encontrar. Ó, gente, eu tô com um quadradinho aqui. Pega aquela tesoura lá pra mim, por favor. Apesar que eu não gosto. E aproveita e manda um abraço aí pro seu Alcides aí, dona Arlete. Ó, eu tô com um quadradinho de tecido aqui, ó. De tecido, ó, de papel. Tá dando pra elas ver aqui, ó. De 7. Por 6, tá? Eu vou dobrar aqui no sentido, ó, de 7. Pra fazer aqui uma folhinha. Comprido. Fazer o molde aí de uma folhinha. O Sione Zagatti, bom dia. Tá bom ainda. Ah, mas lembrando que vai ter margem de costura, né? Eu acho que tá bom porque tem margem de costura. Vou só deixar menos gordinha ali, ó. Elisa Helena manda o seu telefone, eu quero mandar um mimo. Aí, ó. Ó. Vou, esse aqui, gente, é uma chave de Pix. É, da Kun. É o meu celular, tá? Também. Só que eu vou falar um negócio pra vocês. Já tá assim, sobe aí a produção, que agora eu vou conversar com elas. Ó. É uma chave Pix. É meu celular, sim. Um monte de gente já descobriu e vocês estão deixando eu doida. Eu vou pegar vocês tudinho de couro. Porque vocês estão vindo tudo aqui no meu WhatsApp e eu não dou conta nem de responder o povo, tá? Sou bem sincera com vocês, não dou conta. Não, já faz assim, porque é muita gente. É muita gente. Então, esse telefone não tem como a gente ter tempo nem para responder ninguém. É muita gente. Então, tem gente aí que já entrou e tá aí no meu WhatsApp já faz dias e eu não dou conta de ir lá não responder. Não tem como, E às vezes as pessoas vão falar, mandei mensagem no WhatsApp e não me respondeu. Ó, fiz a folhinha, coloquei, ó, em cima do tecidinho dobradinho, porque aí já sai várias, né? Eu disponibilizei esse número, gente, só pra chave Pix. Mas eu acho que o povo tá achando pra ajudar o projeto. Ele lá no Facebook.
E aí eu não respondo porque eu não dou conta, gente. É vídeo como. Todo dia no canal, são duas lives por semana, é muito trabalho. E fora o dia das lives, tem ainda um extra vídeo, né? Ó, a Mari não tem empregada, eu sou a costureira, a faxineira, a passadeira, eu sou tudo nessa casa, viu? Então, é complicadinho. Quem quiser mandar algum mimo para nós, tem a nossa caixa postal na descrição de todos os vídeos, tá? Ó, saiu ali duas folhinhas. Aqui só vai dar mais duas. Vou dobrar aqui, ó, que daí sobra ali um pedacinho que dá mais uma. Tá dando para elas ver aqui, né, produção? Já eu dou o tamanho da flor, da folha para vocês, tá? Eu gosto de cortar junto assim, gente, ó, já colocar direito com direito e cortar. Graças a Deus hoje a Mari não tá tremendo muito. Então tá dando boa ali. Ó, já tem, eu acho que uma folhinha embaixo de cada florzinha. Onde colocando florzinha? Florzinha, florzinha, né? Eu acho que uma folhinha embaixo de cada florzinha, assim, ó. Eu acho que vai ficar legal. Vou fazer só mais uma folhinha aqui. Ó, qualquer pedacinho, vocês estão vendo? Já dá, ó. Porque é uma folhinha pequena, porque as rosas não são tão grandes. O que que a produção tá aprontando aí, em vez de ler o comentário das meninas? Ficou duas orelhinhas. Não, tá fazendo... Ah, até que ficou bonito isso aí. É, assim, ó. Mas eu quero pôr uma folhinha em cada flor. É, que senão fica muito carregado. Deixa eu pegar aqui minha filha. Colchão para me dar o tamanho da folhinha para vocês. Ó, 7, meio da folha, ó, 7 por 4,5, tá? Assim ficou o tamanho da folhinha que eu fiz aqui com vocês, o moldezinho. E agora nós vamos costurar essas folhinhas aqui, ó. Vou deixar a abertura aqui embaixo. Pra tá desvirando. A Nancy Aparecida, ela me ajuda. Ela mandou você colocar eu pra passar a roupa. Nossa, Nancy. Ó, eu preciso de ajudante. Não, ele tá de férias ainda. Vocês sabem, né? Quem tava na live passada sabe que a gente falou que o seu Jair tá de férias. Quantas coisas eu já fiz nessas férias. Ele tá de férias e eu botei a louça, tá por conta dele, sabe? Pelo menos isso pra me ajudar. Pelo menos nesses dias que ele tá de férias. Coloca direito com direito, chama na costura, largura do pezinho da máquina, tem que ir girando a folhinha, porque a agulha não sai do lugar não, tá? Ó, se quiser colocar um alfinete aqui no meio, você pode, pra tá segurando, tá? Ariodete, bom dia. Lembrando que você pode fazer as folhas, gente, do tamanho que você quiser, tá? Se tiver rosinhas maiores, pra tá fazendo. A Luciana Oliveira disse que essas florzinhas ia ficar também linda num puxa-saco. Também, eu tenho mais algumas, gente. Eu vou usar tudo, tá? Tudo que manda aqui pra nós, a gente usa. Tudo tem um momento certo de usar. Bom dia pra Maria Mengue. Ô Maria, aquele abraço. Ó, eu vou pegar minha tesoura de picotar e vou tirar só a poeirinha aqui da volta, ó.
Só pra ficar legal na hora de virar, tá? Como é que tá aí pra minhas meninas? Deixa eu desligar aqui esse barulheiro um pouco. É. Porque nós vamos pro ferro, virar ainda isso aqui. O lugar que eu deixei aberto pra virar as folhinhas, a gente não refila, tá? Porque a gente precisa daquele pedacinho. Não tenho essa tesoura maravilhosa. Ganhei da minha amiga, a Nair Moreira, lá de São Paulo, capital. Ela tá aí na live. Você dá uns piquezinhos na volta toda, tá? Com a tesoura normal. Tá valendo também. Como estamos aí, produção? Dorca da Silva, aqui em Piraquara está frio. Moro na região metropolitana de Curitiba. Agora que são elas. Esse aqui eu deixei bem pouquinho para estar virando. E a Mari tá com as unhas no cotoco do cotoco do cotoco. Aí, ficou aí muito estreito aí. Aí nos comentários aí, não, pra não. Mim ganhar tempo aqui. Disfarça aí. Dá pra virar, só que demora mais, né, gente? Isildinha, bom dia pra tu. Bom dia pra tu também, minha linda. São de qual cidade? São de Birigui. Birigui? Não, eu. Ah, eu ela tá perguntando onde que a gente é. Nós somos aqui de Birigui, interior de Mosquitinho. São Paulo. Terra do Mosquitinho. Aí, gente, virei. Brinca comigo. Olha que glacinha de folhinha. Falta passar, né? Pra poder ela ficar mais bonitinha. E não dá pra deixar um buraco muito grande mesmo aqui, não, gente? Vocês vão ver que eu vou costurar essa folha ali só em cima da... Embaixo da flor, né? Então, não dá pra ser um buraco gigante mesmo, não. Mari que lute aí pra virar. Raimunda Rubinetti, bom dia pra você aí de Eusébio, Ceará. Ô, Eusébio, Ceará. Aquele abraço pra todo mundo aí. A Neide Lima, estou tomando café e assistindo vocês na TV. Olha. Ai, mas é chiquetosa, viu? Mas é luxenta, vendo nós na TV, vê se pode isso, gente. Maria, sou Mônica Ribeiro, bom dia, sou do Rio de Janeiro. Deixa bem, ela disse que aqui lá tá frio. Ah, eu acho que tá uma friaca aí, eu acho que Brasil todo, né? Ó o vento, o pior é o vento, gente. Mas tá bom, né? Glória a Deus, tava aquele calorzão, mas tava reclamando. Tá? Quando chove, não reclama. Quando faz frio, não reclama. Ah, tá bom também, né? Tá bom também. Glória a Deus pelo frio também, né? Tudo faz parte. A gente se agasalha e pronto. Maria Ramin, lindo. Coloque rosinhas. Não, nós vamos pôr as rosinhas. Elza Garcia, vai ficar lindo. Tá meio divididão aí, mas nós vamos pôr tá. A rosinha. Vai ficar diferente do laço, né? Bom dia para Julita Oliveira. De São Paulo, Emílio Matarazzo. Ô, Julita, aquele abraço. Põe elas lá no ferro. A Julita tá aí todos os vídeos também. Pra gente passar... E só as lembrando, quem entrar nos vídeos e deixar o seu, deixe o seu nome e a cidade, que eu mando um abraço para você e para a cidade. Aí, já volta para lá, rapidão aqui, produção, que é rasteiro de giro. Foi só para fazer o zigue-zague. É, agora aqui, ó, o que eu vou fazer? Eu vou observar aqui aonde eu deixei a abertura, ó. E vou colocar aqui, ó. Gente, agora, produção, você vai pegar firme aí nos comentários. Duas folhas. Porque eu vou costurar. Gente, eu vou dar um pontinho só pra prender.
Depois eu vou reforçar essa costura. Por quê? É um processinho bem demorado, tá? Porque eu tenho que ir costurando em volta da flor todinha, por baixo da pétala, para não aparecer a linha, tá? Então, é um processo demorado, são quatro. Então, pra gente ganhar tempo, eu vou só prender, tá? Prendi. Pra gente finalizar o projeto, senão nós vamos ficar aqui até a hora do almoço. Ó. Eu venho aqui por cima mesmo, aí deixa pertinho pra elas verem, produção. Ó, só que eu vou pôr embaixo, ó, da pétala, tá? Ó. Aí saiu lá embaixo, ó. Aí eu peguei a pétala, a flor e a folha, ó. Mesma coisa aqui, ó. Vou dar mais um pontinho aqui do outro lado, ó. Vi que vai sair em cima da pétala, levanta a pétala pra poder sair com a agulha embaixo, pra não aparecer a linha, ó. E já vou arrematar lá embaixo. Depois eu vou fazer outra costura mais reforçada aqui, tá? Não vai ficar só nisso aqui, não. É só pra ser mais rápido aqui pra nós, tá? Aí eu dou dois pontinhos aqui de arremate, ó. E joga a pontinha pra baixo da... do pano ali, ó. Pra ficar escondida assim, ó. Ó. Tá? Aí vai ficar a folhinha aqui solta, ó. Ela é pequenininha, gente. Não dá tanto... B.O. Não dá B.O. nenhum, não, viu? Agora nós vamos vir com essa, ó. Júlia Alves, bom dia pra você de Vitória, Espírito Santo. Ó, aqui tá a abertura. Coloquei uma pra cima, agora eu vou pôr uma pra baixo, ó. Deixa eu ver como é que vai ficar isso aqui. Aí vem uma pra cima, ó. E uma pra baixo, ó. Vai ficar isso aqui, ó. Pode ser mais pertinho. Você acha mais pertinho, produção? Acho que fica melhor mais pertinho, hein? É. Fica tipo um caminho de galinha. Então, vamos lá. Como é que estão minhas meninas aí? Tá bem. Estão deixando o nosso like. 129. Ô, bênção. Essas minhas meninas são umas bênçãos. Iraci Vilava. Bom dia para você de Votuporanga. Olha, Votuporanga, aqui pertinho de nós. Votuporanga é perto. É perto. Luciana Oliveira, ela disse que bom que eu tô de férias. Ele tá, gente. Ele tá de férias, produção. Alcione Zagatti, ela foi influenciada por você. Foi? Comprou duas tesouras. Uma pra ela e uma pra mãe. Que bom! Essa tesoura do zigue-zague. É, todas as minhas tesouras ganhadas, gente. Ó, essa aqui foi a Nair que mandou. Essa aqui foi a Odilza que mandou. E eu tenho uma outra ali bonitona, que foi o seu Jair que deu pra mim. No meu último aniversário agora. Eu vou fazer um quadro com ela. Não, senhor, eu vou usar ela. Ela é boa. Ah, bonitão. Ele dá e agora já tá querendo usar? Ó, vou pôr a outra aqui, ó. Mais ou menos aqui e a outra aqui, ó. Vai, produção. Tô esperando você liberar. Tá com você? Tá liberado, meu bem. Vilma Souza, pode colocar essa flor com cola quente e dar uns pontinhos. Ela tá perguntando. Ô, minha linda, você é acostumada? Se pode? É. Ó, eu vou te falar um negócio. Não tem nada melhor que você pegar e costurar bem costurado isso aqui, entendeu? Que esse negócio de cola quente, ó, eu para certos trabalhos é muito bom. Eu, particularmente, eu prefiro... É, costurar, porque são peças que vai depois lá para a loja, né, do hospital lá em Jales, e mesmo que são doação, né, a pessoa vai lá e vai comprar, e eu acredito que ela não vai querer ter a surpresa do negócio, a hora que ela for lavar, despencar tudo, entendeu?
Então, eu acho que o costurado é a melhor opção. Tem muito tipo de cola aí, eu vejo assim, o pessoal aí colando um monte de coisa. Vai do seu gosto. Se pra você, legal, tudo bem ser colado, mete cola, tá? Eu, particularmente, eu prefiro perder um pouco mais de tempo costurando, tá? Do que ter problemas futuros. Aí, a última vai aqui, ó. Pra cá, produção? Ou pra cá? Deixa eu ver o lado da abertura ali. Acho que eu vou pôr essa aqui, ó. Vou colocar bem aqui no... A Luciana Oliveira disse que agora aprendeu a fazer folha. Ai, você viu como é facinho, Luciana? Não tem segredo, gente. Tem segredo, não. Ligiane, um abraço pra você do Rio Grande do Sul, de cidade de Portão. Portão? É. Diferente, né? É. O nome, né? Wanda Ferreira, bom dia. Bom dia, Wanda. Bom, eu vou finalizar aqui. Lá de Sinop. Ô, grande abraço aí, pessoal de Sinop. Lembrando que a Mari é muito fã do seu Claudemir Gigliotti, caminhoneiro, que ele reside, tem residência lá em Sinop. Ele é mãe dele, eu gosto demais, viu, gente? Ó, e é isso aqui, gente. Ó. O que vocês acharam aí? Bom. Não ficou muita flor, nem muita folha. Ficou assim, eu acho que ficou no ponto, tá? Tem as meninas aí que gostam de fazer aqueles rococózinho, aqueles pontinhos bordadinho à mão. Eu sei fazer alguns também, mas só é um trabalho assim bem demorado, tá, gente? Você pode também tá fazendo, mas eu acho que pra gente que quer uma coisa simples, que todo mundo faça... Só assim já tá lindo. E essas rosinhas aqui, você acha pra comprar elas feitas, tá? Luxo, né? Aí o viezinho na volta toda, né? Com o ganchinho aqui de pendurar, ó. Aquele luxentinho que fica, né? Olha aí, ô Dilza Lemes, olha suas rosinhas aí que você mandou pra nós, ó. Que luxentinho. Nossa, produção, que lindo que ficou pra ver aqui, ó. É. Nossa, gente, que show! Eu achei show, e você? Vera Lúcia, um abraço para Lençóis Paulista. A Celimar Brito disse que ficou lindo. A Alcione Luciana Zagatti. Oliveira, qual é o tamanho da folha? Você tinha falado, né? Aqui, já vou falar de novo, ó. É, não, deixa falar eu ver de novo, aqui. Luciana. Arlete, ela tá guardando a tesoura, presente do amor. Ai, sobe aí pra mim, caramba. Essa mulher tá fofocando aí, eu tô fora da fofoca. Ó, a Alcione tá conversando com a dona Arlete. Ah, a Arlete quer ver a tesoura que ela não viu. Caraca, meu. Aí as mulheres tá falando aí que eu tô guardando a tesoura que eu ganhei do amor. Vou mostrar pra vocês, pera lá. Essas minhas meninas, viu? Vocês são demais da conta, hein? Mostra aqui pra elas, produção. Não, abaixa a câmera, galera. Ah, sim. Abaixa a câmera, cara. Ó, essa aqui que eu ganhei do amor. Ô, Alcione, ô, dona Arlete, aqui, ó. Ó, ela, a produção diz que é de titânio também. É. Ó. Só que ela é mais pesada do que essa aqui, ó. Tá? Então, por isso que eu não tô usando ela ainda, porque eu acho ela mais pesada. Essa aqui foi a Odilza que me deu, ela é bem levinha. E essa aqui, ó, que eu ganhei do amor, ó, ela é um pouco pesada, mas é própria também pra tecido. Ela é própria pra costura, mano, pra corte. Tem até com um negocinho aqui, ó, pra não acontecer nenhum acidente. Tá aqui, quem não viu. Isso aqui serve pra não oxidar a ponta dela também. Aí! Viram aí o presente? É... Pessoal falando que a tesoura é linda, parabéns. Aí, para quem perguntou... Dilma Souza, um bom dia para você aí, que eu sei que você é de São Vicente. Ó, quem perguntou o tamanho da folha, ó,
É 7 no meio, 7 É, a centímetro. Luciana Oliveira perguntou. Aqui, ó, Luciana, 7 centímetro. E aqui no outro meio, ó, 4,5, tá? Ok? Aí você pode fazer do tamanho que você quiser. Sobe canil, produção. Sobe canil, que estamos quase 1 hora já de live. Gente, 102 pessoas ainda aí. Vocês são danados, né? A dona Nardes ficou charmosas. A Elisa Garces, top das galáxias. A Sueli Anjos, Vocês são demais, vocês são terríveis. A Nancy Aparecida, Mari, você é mil, amei. Ai, obrigada, linda. Eu amei esse projeto de hoje. Achei assim que ficou legal. Alcançou minhas expectativas. É de ouro. Ô, Arlete, se for de ouro, eu vou vender ela, fi, para comprar material, tecido, aviamento. Mas não é de ouro, não, viu? Ah, o senhor Jair não tá podendo me dar uma de ouro ainda, não. A Vilma disse que é linda a tesoura. A Edna ficou lindo. Dei o meu like. Obrigada, gente. Ah lá, a Alcione falando para Arlé disse que eu tô escondendo ouro. Essas meninas é terrível demais, gente. A Isabel Queiroz, já fiz 17 panos seus. Agora vou fazer esse porque eu amei. Ai, obrigada, minha linda. Isso mesmo, vai fazendo aí. Oferece pro pessoal para vender, tá bom? Presentei também, que é muito gostoso você presentear. A Roseli Melo disse que ficou show. Nair Moreira, não faz isso não. Não sei nem do que se trata, porque elas estão conversando aqui, ó. Até. Ô, produção, vem dar um tchau para as meninas aqui. Já estamos já 1 hora de live, gente. Olha, hoje foi demorado, hein? O desafio de hoje foi demoradinho. Um abraço para Para quem? meu like, Edna, de Caxias do Sul. Para Fala de. Edna. Ô, Edna de Caxias do Sul, aquele abraço. Dá um tchau aí para as meninas, que as meninas amam nós. Essas meninas nossas são danadas. Agora chegou para cheguei para iluminar. Vai iluminar a live. Um abraço aí para todo mundo aí e bom meio de semana para nós. Deus abençoa. Ó, Tchau, tchau. lembrando que nós temos vídeo hoje no canal às 18 horas. Gente, eu vou pedir para vocês, quando vocês verem os meus vídeos lá no Facebook, compartilha, por favor, compartilha. Vocês não sabem como que vocês ajudam quando vocês compartilham os vídeos. Isso dá engajamento, isso é que me ajuda, tá? Então, por favor, acabando a live, já clica aí em compartilhar e já manda lá para redes sociais de vocês, tá bom? Manuela de Portugal também. Bom dia para você, um Bom abraço. dia, aquele abraço para todo mundo aí de Portugal. Vai lá que nós temos que E finalizar. Jane Avaliar, bom dia para você aí de Angra dos Reis. 1 hora já de live, gente, ó. Obrigado todo mundo que veio na live hoje. Domingão, nós estamos aí. Às 9 da manhã tem live aqui no canal no domingo, tá? Na quarta-feira também, por enquanto tá tudo mantido as lives aí. Tem nenhum imprevisto aí, tudo ok pra gente estar tá fazendo as lives. E todo dia tem vídeo no canal às 18 horas. Por favor, vai lá a hora que você puder, dá aquela espiadinha, deixa aquele comentário com o seu nome e a cidade da onde você está falando, porque durante os vídeos, a gente está gravando os vídeos da semana e a produção está mandando aquele abraço. A gente está mandando aquele abraço para quem deixa nos comentários a cidade da onde está falando, tá? A gente pega os comentários dos vídeos da semana também. Para estar tá deixando aquele abraço. É claro que a gente nunca vai conseguir atender todo mundo. Já somos mais de 200 mil aqui no YouTube. Então é impossível a gente conseguir atender todo mundo. Mas na medida do possível a gente vai sempre falando um ou outro, dando aquele abraço, tá? Hoje eu vou finalizar por aqui, que já se estendemos mais de 1 hora de live. Obrigado! Que Deus abençoe cada um de vocês, ó. Um excelente finalzinho de dia aí, um excelente final de resto de semana. E domingo às 9 da manhã nós estamos aqui ao vivo novamente, tá bom? Ó, aquele beijo gostoso pra você. Fiquem todas com Deus, tá bom? Amém. Amém! Tchau, tchau.